Aqui nos separamos. Foi muito bom lhe conhecer. Posso dizer o mesmo. Obrigado pelo curativo. Não há de quê. Eu fiz o que qualquer um faria. Ainda dói? Quase nada. Adela, por favor, volte aqui. Pra você. É um alabastro com perfume valioso pra ajudar na libertação da sua filha. Uma delícia, o que é? Segredo, meu amigo. Segredo. Você e seus mistérios. Onde vai? Vou buscar um doce de figo com tâmaras que preparei. Não é porque você está curado que precisa trabalhar tanto assim, Goy. Mas é claro que preciso. Não ganhei uma vida nova? Pois então, pela lógica, tenho que trabalhar duas vezes mais. Uma pela vida que perdi e outra pela vida que ganhei. Isso não faz o menor sentido. Bom, a verdade é que preparei o doce porque é o meu preferido. Ah. Essa é a verdade. Ave Centurião! Entre! Senhor, desculpe incomodar, mas pegamos essa mulher. O que ela fez? Eu não fiz nada. Cale-se! Ela estava com isso. Algo valioso assim só pode ter sido roubado. Juro que não roubei. Por favor, sou inocente. Um bálsamo com fragrância muito marcante. Realmente deve ser muito valioso. Mas não roubei. Me deram. Cale-se! Ninguém aqui se... Deixe ela falar, soldado. Ganhei de uma nobre judia. Uma mulher generosa, de bom coração. E permitiu que eu a acompanhasse com sua comitiva até aqui. E onde está essa nobre? A caminho de Tiberíades. Com certeza não encontraremos essa mulher, nem ninguém que comprove essa história. Me chamem do que quiserem. Menos de mentirosa, eu não vim aqui para roubar. Eu vim aqui para encontrar o Messias. Está falando de Jesus? Sim. Eu vim pra Galiléia atrás dele. O que é que você quer com Jesus? E é por isso que eu quero encontrar Jesus. Acha mesmo que vamos... Eu acredito nela. Eu também. Solte a moça. Vamos, soldado, solte a moça! Obrigada. Jesus está sempre na cidade. Certamente irá encontrá-lo. Eu espero que você consiga comprar a liberdade da sua filha. Mais uma vez, muito obrigada. Licença.
por favor. Você acha que Jesus pode ajudar essa pobre mulher? Sim. Esqueceu que fui curado pelo Messias, mesmo ele não estando presente? Mas você é um homem bom. Já ela levou uma vida inteira de escolhas erradas, tropeços. Ela é uma prostituta, Goy. É. Pelo que tenho visto, Cornelius, Jesus não faz acepção de pessoas.